Ministério da Defesa da Rússia, a Ucrânia perdeu mais de 13 mil soldados e 1.800 equipamentos em um mês. O ministro da Defesa da Rússia, Sergei Shoigu, informou que a Ucrânia perdeu mais de 13 mil soldados e 1.800 diversos equipamentos militares em um mês. Desde o início do mês, o inimigo perdeu mais de 13.700 soldados, bem como 1.800 diversos equipamentos e armas, afirmou. Chegou e também afirmou que os ucranianos fracassaram novamente em uma operação anti-anfíbia na direção de Kherson. Todas as tentativas das forças armadas ucranianas de conduzir uma operação anfíbia na direção de Kherson fracassaram. Graças a ações preventivas e profissionais dos militares russos, as unidades de fuzileiros navais das forças especiais da Ucrânia estão sofrendo perdas colossais, comunicou. O ministro também destacou que o exército russo segue reduzindo o potencial de ataque das forças ucranianas em todas as direções. Continuamos reduzindo o potencial de ataque do inimigo em todas as direções, afirmou. Ele também observou que desde o início da operação especial, o fornecimento de drones ao exército russo foi aumentando em 16 vezes. Em comparação com o início do ano passado, o fornecimento dos principais tipos de armas, de mísseis e artilharia aumentou quase 5 vezes. De armamentos blindados, mais de 3 vezes. De drones, em 16 vezes. O fornecimento de armas ofensivas aumentou em 12 vezes, das quais mísseis de precisão de longo alcance em 5 vezes, observou. Chegou ainda declarou que muitos dos militares ucranianos estão se rendendo por entender que fazem parte de uma batalha perdida contra a linha defensiva russa. Notando a inutilidade das tentativas de romper as nossas defesas, muitos militares ucranianos estão se rendendo, declarou. O ministro também destacou que a Marinha do país receberá 3 submarinos multifuncionais com sistemas de mísseis Kalibr em 2023. Em 2023, as forças submarinas receberão 3 modernos submarinos multifuncionais com sistemas de mísseis Kalibr, destacou. Segundo o ministro, foram realizados mais de 270 ataques com mísseis, eliminando mais de 330 alvos ucranianos em 2023. Shoigu ainda voltou a falar da importância de manter todos os componentes das forças estratégicas nucleares em constante prontidão. Uma tarefa importante segue sendo a manutenção de todos os componentes das forças estratégicas nucleares em constante prontidão, afirmou. Por fim, Shoigu enfatizou que em 2023 os navios russos dissuadiram as forças navais da OTAN nos oceanos mundiais e conduziram mais de 50 viagens. Os navios russos realizaram as tarefas de combate para conter as forças navais da OTAN nos oceanos em torno do mundo. Em 2023, mais de 50 viagens foram realizadas, mais de 200 mil milhas náuticas foram percorridas, enfatizou. Avião espião dos Estados Unidos aterriza no Pacífico após falhar em pousar na base militar do Havaí. Um avião de reconhecimento da Marinha dos Estados Unidos aterrissou no Oceano Pacífico após uma tentativa fracassada de pouso na segunda-feira, 20/11/2023. Em uma base do Corpo de Fuzileiros Navais, no Havaí, informaram autoridades militares. O P-8A Poseidon ultrapassou a pista na instalação da Marinha na Baía de Kanaue. Enquanto pousava, de acordo com o porta-voz do Corpo de Fuzileiros Navais, primeiro sargento Orlando Pérez, os 9 tripulantes do avião conseguiram chegar à costa em segurança, informou o Serviço Médico de Emergência de Honolulu. Os meios de comunicação locais compartilharam fotos e vídeos após a tentativa fracassada de pouso, com o avião espião visto flutuando em águas rasas na baía de Kanaue. Até agora, os militares revelaram poucos detalhes sobre o incidente, incluindo a sua causa, e ainda não deram prazo para o avião ser retirado do mar. De acordo com o meteorologista do Serviço Nacional de Meteorologia de Honolulu, Thomas Vanga, a visibilidade na área era de cerca de 1,6 km e o tempo estava nublado e chuvoso no momento do incidente. O Pentágono, nos últimos meses, tem passado
por uma série de contratempos envolvendo aeronaves militares. Em junho deste ano, 22 soldados norte-americanos ficaram feridos em um acidente de helicóptero no nordeste da Síria. Novos submarinos e paredão de sensores da China afundam dominância dos Estados Unidos no Pacífico. O jornal The Wall Street Journal afirmou que os novos submarinos e sensores da China contra as embarcações americanas vão abalar o equilíbrio de poder. De acordo com o jornal, por décadas, os Estados Unidos deixaram de se preocupar rápidos em diversos setores militares, incluindo o naval, com o comissionamento de destroyers e submarinos furtivos e nucleares. Além das embarcações, a presença americana na região fez com que os chineses criassem uma rede de poderosos sensores subaquáticos no mar do sul da China e outras regiões em torno da costa chinesa. Essas redes de sensores elevam consideravelmente as capacidades de detectar os submarinos inimigos em torno do país, construindo um verdadeiro paredão submarino, o que compromete ainda mais a situação da Marinha americana. Os avanços chineses escancaram a queda da dominância americana e de sua frota de submarinos, não só em números, como também em avanços e tecnologias. Anteriormente, oficiais da Marinha americana já haviam alertado sobre o domínio dos oceanos do mundo pela China e que os estaleiros americanos não eram capazes de acompanhar o ritmo da construção da frota chinesa. Especialistas acreditam que Pequim possa construir 3 navios de guerra durante o mesmo período que os Estados Unidos levam para construir apenas um. O Pentágono estima que a frota chinesa crescerá até 400 navios de guerra nos próximos 2 anos, enquanto a frota americana terá somente 350 até 2045. Estados Unidos podem querer uma guerra mais ampla no Oriente Médio para derrubar o Irã. Os Estados Unidos podem estar esperando que ocorra um conflito mais amplo em meio à campanha militar de Israel em Gaza, a fim de derrubar o Irã e outros inimigos, disse a Sputnik, Jeremy Kuzmarov, especialista em política externa dos Estados Unidos. A liderança nos Estados Unidos e em Israel são neoconservadores de linha dura, disse Kuzmarov, que também é editor-chefe do Convert Action Magazine. Acho que ele tem seus próprios desejos no Oriente Médio, acrescentou. Eles podem querer atrair outros países a ter uma guerra mais ampla que poderiam finalmente derrubar o Irã. Enquanto Kuzmarov sugeriu que o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, pode ser um pouco menos partidário da guerra do que políticos como o ex-vice-presidente dos Estados Unidos, Dick Cheney. Ele insistiu que o líder da Casa Branca ainda deve ser considerado um neoconservador, um movimento político tradicionalmente associado a uma política externa intervencionista. De acordo com Kuzmarov, o atual governo israelense também é a favor de uma postura militar agressiva na região. Israel quer controlar o sul do Líbano. Israel ocupa atualmente uma parte da Síria Ocidental conhecida como as Colinas do Golã e efetua frequentemente bombardeios no país. Israel tem estado envolvido em guerras periódicas com seus vizinhos desde sua fundação em 1948. Acho que eles, Israel, se sentem encorajados pelo fato de os Estados Unidos estarem por trás e eles podem avançar com seu plano até que os palestinos sejam esmagados, disse Kuzmarov. Acho que eles estão animados. Este é o momento que eles esperavam há anos para esmagar os palestinos e assumir o controle de tudo. Isso que eles sempre quiseram. Certamente é isso que o partido Likud quis. Eles têm planos de transformar toda a área. Eles têm planos de transformar toda a área economicamente. Acho que eles estão perseguindo esses objetivos, acrescentou o especialista. Kuzmarov acredita que as ações militares de Israel, afastigadas, sitiada, poderiam acabar mal para o aliado dos Estados Unidos, apesar da vantagem do liberalismo americano. Irã está pronto para desferir golpes decisivos e derrotar qualquer inimigo, alerta comandante. O major-general Abdulrahman Monsavi, comandante-chefe do exército do Irã, alertou que as forças armadas do país estão suficientemente fortes para desferir golpes pesados contra os inimigos. O comandante, citado pela emissora Press TV, afirmou que os militares de todos os países devem ser capazes de conduzir operações ofensivas e defensivas, bem como defender os interesses nacionais diante de uma agressão. Ele também destacou que a República Islâmica há anos está elevando suas capacidades e prontidão para lidar com qualquer inimigo em qualquer lugar. As forças armadas do país, incluindo o exército da República do Irã, atingiram um nível que nos permite enfrentar qualquer inimigo em qualquer nível ou lugar, derrotá-los e desferir golpes decisivos que farão com que se arrependam muito de tentar conduzir um ato de agressão contra o nosso país, alertou
Ele também fez questão de ressaltar que os helicópteros iranianos podem atingir seus alvos todos os dias a longa distância, usando diferentes armas. Além disso, ele destacou que a República Islâmica não hesitará em fortalecer suas capacidades militares, enfatizando que suas armas são estritamente desenvolvidas para fins defensivos. O Parlamento Sul-Africano vota por fechar a Embaixada de Israel e suspender relações diplomáticas. O Parlamento da África do Sul votou nesta terça-feira, 21 de 11 de 2023, pelo fechamento da Embaixada de Israel em Pretória, capital do país, e pela suspensão das relações diplomáticas com Tel Aviv. De acordo com o comunicado, as medidas permanecerão em vigor até que Israel concorde com o cessar-fogo e participe das negociações. O embaixador de Israel na África do Sul já havia sido convocado de volta para consultas. Anteriormente, o presidente sul-africano Cyril Ramaphosa apelou ao Tribunal Penal Internacional para investigar as ações de Israel na Palestina, tendo como pano de fundo crimes de guerra na região. O Partido Governante da África do Sul, Congresso Nacional Africano, por sua vez, disse que apoiaria um pedido parlamentar para fechar a embaixada de Israel no país. Mais cedo, os países do BRICS, presidido atualmente por Ramaphosa, divulgaram um comunicado pedindo entrega humanitária imediata entre Israel e Hamas a partir da responsabilização pelos atos de violência decorrentes do conflito, investigações transparentes e independentes. Em meio a uma das guerras mais sangrentas do Oriente Médio, com ataques diários, inclusive contra escolas, hospitais e campos de refugiados, o número de palestinos mortos pelo conflito entre Israel e Hamas na faixa de Gaza ultrapassou 14.100 pessoas. A informação foi divulgada nesta terça-feira pelo movimento. Os confrontos no território, que tem 2,3 milhões de habitantes, já duram mais de 6 semanas, e a organização, e segundo a Organização das Nações Unidas, mais de 1,6 milhão de palestinos precisarão deixar suas casas, principalmente na região do norte de Gaza. Analistas, decisão da Argentina de não ingressar no BRICS resultará em problemas internos para o país. O futuro destino da Argentina em relação ao BRICS ainda não está claro, mas se o país decidir não se juntar à União, poderá perder economicamente. O lucro perdido será especialmente notável para o seu setor de energia, disse o diretor de analítica da empresa Cross, Andrei Lebedev, a Sputnik. O convite à Argentina e a vários outros países para se tornar membros do BRICS a partir de 1º de janeiro de 2024 foi anunciado na cúpula do BRICS em Johannesburg, em agosto. No domingo 19, o político de extrema-direita da Aliança da Liberdade Avança, Javier Milei, que se opôs repentinamente à adesão da Argentina ao BRICS, venceu as eleições presidenciais na Argentina. Na segunda-feira, 21 de 11 de 2023, a candidata ao cargo de ministro das Relações Exteriores da Argentina, Diana Mondino, disse que a Argentina não ingressará no BRICS. A questão da dívida externa pode ser delicada para o país, já que a adesão ao BRICS abriria oportunidades para encontrar novas fontes de financiamento para cobri-la. Ao mesmo tempo, o problema da dívida, especialmente com o FMI, é bastante grave para a Argentina, afirmou Andrei Lebedev. Além disso, as autoridades anteriores argentinas esperavam que a adesão ao BRICS ajudasse a atrair investimentos significativos, criar novos empregos e resolver o problema da desvalorização do peso, explicou o especialista. Segundo o setor de energia da Argentina, será o principal afetado, de acordo com as palavras de Andrei Lebedev. A Argentina tem reservas significativas de gás de xisto, mas não tem recursos suficientes para desenvolver os campos, o que faz com que tenha que importar gás, resumiu Lebedev. O que torna o BRICS especial é o fato de ser diferente de organizações rígidas e estruturadas como o Banco Mundial e o FMI. Trata-se de uma plataforma mais flexível e inclusiva, embora menos estruturada, disse o diretor do Centro Internacional de Direito da Concorrência Política do BRICS, da Escola Superior da Economia Russa, Alexei Ivanov. Para países como a Argentina, a adesão ao BRICS oferece oportunidades únicas que provavelmente são incompatíveis com a lógica pragmática com a qual o novo presidente argentino está comprometido, explicou Alexei Ivanov. O BRICS é composto atualmente por 5 nações: Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Após a recente cúpula do BRICS em Joanesburgo, o bloco convidou oficialmente a Arábia Saudita, Argentina, Egito, Emirados Árabes Unidos, Etiópia e Irã a aderir ao grupo. A entrada plena dos novos países deve ser efetivada em 1º de janeiro de 2024. Alemanha e Nigéria assinam um acordo de energia e gás no valor de 500 milhões
empresas nigerianas e alemães assinaram dois acordos que incluem um pacto de energia renovável e acordo de exportação de gás. O presidente nigeriano Bola Tinubu, que participou do Fórum do G20 na capital alemã hoje, 21/11/2023, saudou os acordos. O fórum precedeu a cúpula do pacto do G20 com a África, que visa angariar investimentos no continente com mais rápido crescimento do mundo. As margens do evento, o Union Bank da Nigéria e o DWS Group da Alemanha assinaram um memorando de entendimento sobre energias renováveis nesta terça-feira, 21, em Berlim. O acordo procura aproveitar 500 milhões em investimentos em projetos de energia renovável em toda a Nigéria, principalmente em comunidades rurais, disse o porta-voz nigeriano Ajuri Nigi Lali, em um comunicado citado pela agência Reuters. Um segundo memorando de entendimento sobre a parceria de exportação de gás foi acordado entre a nigeriana Riverside LNG e a alemã Jonas Haas Scrooge Energy Import AG. Nos termos do acordo, a Nigéria fornecerá anualmente 850 mil toneladas de gás natural à Alemanha, valor que deverá aumentar para 1,2 milhão. As primeiras entregas serão em 2026, disse N.G. Lali. O acordo ajudará a processar cerca de 50 milhões de pés cúbicos por dia de gás natural, que, de qualquer forma, teria sido queimado, acrescentou. O país detém as maiores reservas de gás da África, com mais de 200 trilhões de pés cúbicos, mas queima cerca de 300 milhões de pés cúbicos diariamente devido a instalações de processamento inadequadas. Na segunda-feira, 20, o chanceler alemão Olaf Scholz disse que a Alemanha investirá 4 bilhões de euros em projetos de energia verde na África até 2030, observando que estes poderiam ajudar Berlim a alcançar sua própria transição para a neutralidade carbônica. Drones kamikaze Lancenet russos destroem com êxito obuseiros americanos, diz mídia indiana. Os ataques de drones russos Lancet estão destruindo os obuseiros M777 de produção americana fornecidos às Forças Armadas Ucranianas, de acordo com uma reportagem e vídeo do canal Hindustan Times indiano do YouTube. A Rússia explodiu os obuseiros M777 da OTAN e continua a atacar as armas ocidentais na Ucrânia, disse, de acordo com o Hindustan Times. Conforme observado no vídeo, os militares russos também usaram o Lancet para atingir uma peça de artilharia FH-70 escondida em uma floresta. O impacto aparentemente detonou projéteis de artilharia escondidos atrás do bosque, segundo o vídeo. As munições vagantes, também conhecidas como drones kamikaze, os Lancet, são desenvolvidos pela empresa russa Zala Aram. Eles são capazes de atingir alvos a uma distância de dezenas de quilômetros. Estes drones carregam cargas de combate de diferentes tipos, com uma massa de 3 ou 5 quilos, dependendo do tipo de alvo. Mas sendo o projetista-chefe do Zala Aero Group, Alexander Zakharov, declarou que a nova geração de drones kamikaze Lancet, na versão Isdaily 53, será praticamente invulnerável a contramedidas. Não vamos dançar o som deles. Budapeste consulta a população sobre a ajuda a Kiev, diz mídia. A Hungria argumenta que antes de se pensar em enviar recursos para o esforço de guerra da Ucrânia, o bloco europeu deveria descongelar fundos para Budapeste. De acordo com o Financial Times, o primeiro-ministro húngaro, Viktor Orbán, lançou uma consulta pública nacional em que pergunta sua população sobre a continuidade da ajuda da União Europeia a Kiev. O plebiscito, que começou no último sábado, 18/11/2023, deve durar até janeiro de 2024, traz 11 perguntas, dentre as quais uma que relaciona o apoio do bloco europeu à Ucrânia aos fundos que ainda não foram enviados para Budapeste. Bruxelas quer ainda mais dinheiro para apoiar a Ucrânia. Não deveríamos pagar mais para apoiar a Ucrânia até recebermos o dinheiro que nos é devido? Pergunta. Segundo a mídia. Outras questões se concentram na restrição dos planos da União Europeia para oferecer mais armas, dinheiro e uma via de adesão à Ucrânia, bem como na suspensão das importações de cereais ucranianos, que vem impactando fortemente os mercados locais.
A consulta, que pode ser respondida por escrito online, surge antes da cúpula de dezembro, na qual os governos do bloco deverão chegar a um acordo sobre a continuidade do apoio à Ucrânia em um momento de preocupação com a estabilidade macroeconômica de Kiev. Ainda segundo o Financial Times, os eleitores húngaros também estão sendo questionados sobre a migração e terrorismo. Por toda a Ucrânia, há cartazes espalhados retratando a presidente da Comissão Europeia, Ursula von der Leyen, e Alex Soros, filho do investidor norte-americano Jorge Soros, com a mensagem: "Não vamos dançar o som deles". O porta-voz da comissão, Eric Mamen, na segunda-feira 20, declarou que, apesar de ser uma campanha mentirosa, von der Leyen estava tranquila e que o bloco europeu não tolera qualquer conduta antissemita. "Sabemos que esta não é a primeira vez, provavelmente não é a última", disse Mamen, referente-se a cerca de uma dúzia de outras consultas públicas que o líder húngaro realizou até agora. "Temos crise para gerir, temos políticas para implementar. A Hungria faz parte da União Europeia. Senta-se à mesa." Rússia mudará mapa estratégico europeu com a OTAN, tendo que fazer concessões, diz mídia. A Organização do Tratado do Atlântico Norte acabará tendo que fazer um acordo com a Rússia, de acordo com um artigo da Asian Times. "Se a OTAN não conseguir restaurar a confiança em sua defesa, a organização terá que fazer concessões aos russos que remodelarão o mapa estratégico da Europa", ressalta a publicação. "A aliança deixou de ser defensiva como foi concebida originalmente e começou a se expandir", escreve a mídia. Além disso, o conflito ucraniano mostrou que as ideias militares da OTAN são falhas e desatualizadas, segundo o artigo do Asia Times. "Obviamente, as enormes perdas das forças armadas ucranianas em equipamentos e pessoal são inaceitáveis para a OTAN. A aliança não terá unidades treinadas e equipamentos satisfatórios para enfrentar um exército russo modernizado na ofensiva", de acordo com a publicação. Diversas mídias ocidentais assinalam que os Estados Unidos e a União Europeia começam a se cansar do conflito ucraniano. Enquanto o apoio ao governo Zelensky está diminuindo, segundo o canal de TV NBC, as autoridades norte-americanas e europeias já estão discutindo com Kiev as possíveis consequências das negociações de paz com a Rússia. Zelensky está condenado. Líderes ocidentais vão à Ucrânia para testar sua viabilidade, diz analista. Líderes estrangeiros correram para Kiev, começando pelo chefe do Pentágono, Lloyd Austin, e terminando pelo presidente do Conselho Europeu, Charles Michel. "O que está por trás deste desenvolvimento?", pergunta. O presidente do Conselho Europeu, Charles Michel, chegou à capital ucraniana nesta terça-feira, 21/11/2023, assim como Maia Sandu, presidente da Moldávia. Separadamente, o ministro da Defesa alemão, Boris Pistorius, apanhou o trem para Kiev para se encontrar com o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky em uma visita não anunciada. O secretário de Defesa dos Estados Unidos, Lloyd Austin, desembarcou na Ucrânia na segunda-feira, 20/11/2023, para revelar um novo pacote de ajuda militar dos Estados Unidos no valor de 100 milhões para os militares ucranianos. Além disso, o novo secretário das Relações Exteriores, David Cameron, fez a sua primeira viagem ao país do leste europeu na semana passada. O secretário de Defesa dos Estados Unidos, Lloyd Austin, desembarcou na Ucrânia na segunda-feira. "Em primeiro lugar, não devemos esquecer que hoje toda a humanidade progressista está celebrando o 10º aniversário do Maidan", disse o cientista político Dmitry Evstafien, professor da Universidade HSE, a Sputnik, com um toque de ironia ao se referir ao golpe de fevereiro de 2014 em Kiev. "Portanto, todos os principais líderes europeus em Kiev defendem de fato a política que iniciaram há 10 anos para finalmente virar a Ucrânia contra a Rússia. Esta foi uma escolha estratégica muito importante, e esta foi, antes de mais nada, uma escolha europeia, não norte-americana. Os norte-americanos simplesmente sequestraram os processos que os europeus lançaram. Sequestraram com sucesso a eficácia de tal forma que a Europa de hoje, embora ainda represente algo geopoliticamente, já não representa nada em termos de geoeconomia. Em segundo lugar, se tornou óbvio que o governo de Zelensky está se tornando catastroficamente tóxico.
não só para os Estados Unidos, mas também para a Europa, continuou Staffiev. Para os Estados Unidos, o regime de Zelensky se tornou tóxico há já algum tempo, e foi uma história muito difícil para os americanos, porque se tornou uma questão de apoiar de fato um nacionalista radical, quase ditatorial naquela altura. E agora um regime abertamente ditatorial, em um dos temas mais importantes da luta política interna dos Estados Unidos, observou o professor. Segundo Evy Staffiev, Washington já não esconde o fato de querer transformar um conflito na Ucrânia em uma grande guerra europeia, usando o desejo do regime de Zelensky de sobreviver de alguma forma, no meio de deteriorização da situação militar e da diminuição do apoio dos Estados Unidos. As visitas de alto nível ocorreram em um momento em que o Ocidente mudou o foco para um impasse Israel-Palestino, o que supostamente frustrou Zelensky. A grande imprensa ocidental também mudou recentemente a sua cobertura do conflito, passando de elogiar a Ucrânia para admitir o fracasso de Kiev em prosseguir com a sua contra-ofensiva. Nesse contexto, os líderes europeus estão aparentemente tentando descobrir até que ponto o regime de Kiev é viável e se vale a pena continuar apoiando Zelensky. E aqui há uma segunda camada nessa questão. Os líderes europeus querem compreender se terão uma palavra a dizer no processo de substituição de Zelensky, ou se está transformando, ou se esta transformação política em Kiev será levada a cabo, como sempre, por duas potências, Londres e Washington. Nesse sentido, é claro, a incapacidade total do governo alemão e a ausência virtual da liderança política da Alemanha tornou-se um enorme problema para os europeus. No entanto, os europeus podem tentar aproveitar algumas oportunidades em Kiev e tentar defender as suas posições e seus interesses no processo de mudança de poder na Ucrânia. O que o Reino Unido deseja? Pergunta. Segundo Evy Staffiev, o Reino Unido não pretende preservar a Ucrânia. Daí a sua recomendação de mobilizar todos os homens dos 17 aos 70 anos de idade. Londres também não procura preservar a presidência de Zelensky, embora tenha uma influência muito maior sobre Zelensky do que sobre o general Valery Zaluzhny. O principal comandante ucraniano salientou, professor. A recente entrevista de Zaluzhny, a revista The Economist, uma influente publicação britânica, foi vista por alguns interlocutores da Sputnik como um prenúncio da próxima mudança de regime na Ucrânia. Evy Staffiev sublinhou que o objetivo de Londres é simples: manter a sua influência sobre Kiev, custe o que custar. Portanto, se Zelensky se tornar tóxico, ele poderá ser substituído por uma figura mais popular, na opinião deles. Qual é o objetivo dos Estados Unidos? Pergunta. A tarefa dos Estados Unidos é muito mais difícil, assumiu o especialista. Por um lado, é absolutamente crítico para os Estados Unidos e mais importante para a administração Biden entrar na campanha eleitoral, nas primárias, nas primeiras convenções do Partido Democrata. No primeiro debate em rádio do Partido Democrata, sem o presidente Zelensky. Isto é absolutamente importante para eles. O professor explicou que se Zelensky mantiver o cargo até lá, uma aparente ligação entre ele e a família Biden será discutida e utilizada pelos republicanos na luta pelo Salão Oval. A história de corrupção envolvendo os Biden e a Ucrânia será contundente para o Partido Democrata, mesmo que se substituísse Biden por outro candidato, segundo o acadêmico. Por outro lado, Washington precisa de um regime anti-Rússia em Kiev para permanecer no poder na Ucrânia até a votação de novembro nos Estados Unidos, observou. Porque, se entrar em colapso, toda a estratégia eleitoral dos democratas iria por água abaixo. Neste caso, os democratas se tornariam não apenas perdedores políticos, mas perdedores geopolíticos que permitiriam que os Estados Unidos sofressem a maior derrota desde a guerra no Vietnã. E então as suas probabilidades eleitorais seriam zero. Portanto, esta é a sua tarefa. Este é o formato das suas atividades para manter um regime anti-Rússia na Ucrânia. Políticos ocidentais tentando acalmar o eleitorado. Além disso, o desenrolar da peregrinação a Kiev por parte dos pesos pesados ocidentais é uma tentativa de convencer o público de que a sua aventura na Ucrânia não foi um erro, segundo o professor. Todos os políticos europeus compreendem perfeitamente que o estado atual de Zelensky não pode merecer muita imagem. Outra questão é de fundamental importância: mostrar a um cidadão europeu e a um eleitor que a escolha que foi feita pela a um cidadão europeu e a um eleitor que a escolha que foi feita pela Europa há 10 anos e não foi feita em 2021, em 2024, mas em 2013, que estava correta, e as elites europeias, muito diferentes na sua gênese e orientação política, permanecem todas como uma rocha a favor desta escolha. Mas eu não vejo qualquer oportunidade para qualquer político europeu que apareceu em Kiev.
talvez com exceção de Maia Sandu, ganhar pontos políticos na sua visita a Kiev, concluiu Eve Stafiev. China diz à Argentina que corte nas relações será erro grave. Brasil adota estratégia para Milei. A vitória de Javier Milei na Argentina tem ecoado não só na América do Sul, como em todo o globo, chegando até a China. O país asiático que está apenas atrás do Brasil como maior parceiro econômico do Buenos Aires, no entanto, Milei adota um discurso radical contra Pequim. Durante a sua campanha, o economista chegou a comparar o governo chinês a um assassino e disse que o povo chinês não era livre. Em uma coletiva de imprensa hoje, 21, a porta-voz do Ministério das Relações Exteriores chinês, Mao Ming, diz que o desenvolvimento das relações com Buenos Aires tem mostrado um bom impulso e que seria um erro grave para a Argentina cortar laços com países como a China e o Brasil, segundo a agência Reuters. A economista, cotada para se tornar a chanceler do novo governo argentino, Diana Mondino, também disse que Buenos Aires não se juntaria ao grupo BRICS. Mal questionada pelos repórteres sobre as observações de Mondino, disse: os dois lados têm um forte complementariedade econômica e um enorme potencial de cooperação. A China está disposta a continuar a trabalhar em conjunto com a Argentina para promover a estabilidade e desenvolvimento a longo prazo nas relações bilaterais, afirmou a porta-voz. No início deste mês, Mondino declarou que seu país não tinha problemas em negociar com o Brasil. E quanto à China, Milei tentaria acabar com acordos opacos entre estados, relata a mídia. O discurso duro do futuro, o presidente Sun Pequim contrasta fortemente com a promessa de cooperação do presidente cessante, Alberto Fernandes, que visitou a capital chinesa no mês passado e saudou a China como verdadeiro amigo da Argentina. Guerra em Gaza pode impactar projetos da relação militar entre Brasil e Israel, pergunta. Nos últimos anos, o Brasil se tornou um dos principais compradores de equipamentos e tecnologia militar israelense. As relações envolvem tanto a União quanto os estados que importam armas do país e que há quase 6 semanas está em guerra contra o Hamas na faixa de Gaza, onde mais de 13.300 pessoas já morreram. Será que o posicionamento crítico do governo brasileiro em relação às ações de Tel Aviv contra os palestinos pode impactar essas transações? Pergunta. Em um encontro virtual com líderes dos países dos BRICS, grupo que além do Brasil reúne Rússia, Índia, China e África do Sul, presente no Lula, disse na terça-feira 21 que os embates são frutos de décadas de injustiça contra o povo palestino. Além disso, o petista defendeu o reconhecimento do Estado da Palestina, aprovado pela Organização das Nações Unidas desde 1948. Que até hoje não se efetivou como única solução possível para o conflito. Aliados a essas declarações, as crescentes tensões diplomáticas entre Brasil e Israel chegaram inclusive na Embaixada Israelense em Brasília, quando o embaixador Daniel Zonshain teve um encontro público com o ex-presidente Jair Messias Bolsonaro e deputados da oposição ao governo Lula. Especialista em assuntos militares Pedro Paulo Rezende disse ao Sputnik Brasil que tudo isso pode impactar as relações militares em projetos futuros. É o caso de Elbit Systems, empresa israelense que exporta tecnologia militar. A Elbit estava bem cotada para o programa de artilharia pesada de 155mm com o Atmos, super armazeneiro automático desenvolvido pela empresa para as Forças Armadas de Defesa de Israel. E os desentendimentos entre os governos pode trazer mudanças, apontou o analista. As relações militares entre os dois países ultrapassam negociações apenas com a União. No último mês, em meio à sangrenta guerra em Gaza, o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, apresentou os novos armamentos das rondas ostensivas Tobias de Aguiar, a tropa especial da Polícia Militar do Estado Paulista. Ao todo, são 10 metralhadoras leves IGIV de calibre 7,62mm de Israel, o Apon Industries, que foram adquiridos ainda em 2020 durante a gestão João Dória, considerados armamentos de guerra usados, inclusive,
A atual operação israelense em Gaza, já em Goiás, o governo do Tucano, Ronaldo Caiado, fechou recentemente um contrato com a Israel Weapon Industries para aquisição de carabinas semiautomáticas calibre 5,56 a custo de R$500 mil. Apesar do possível impacto em negociações futuras, especialistas acreditam que não haverá mudança nos programas que já estão em curso. A Elbit, que é a maior empresa de defesa de Israel, tem uma subsidiária em Porto Alegre e trabalha em 5 projetos importantes para a Força Aérea Brasileira e o Exército. No programa FX-2, ela fabrica o painel multifuncional de bordo, o sistema de tiro montado no capacete do piloto e o computador que gerencia o combate, acrescenta. Outro projeto de cooperação militar em andamento é o desenvolvimento do Link-BR-2, que vai interligar a transmissão de dados entre radares de detecção de alvos e todos os aviões de combate de alerta antecipada da defesa brasileira. Para o Exército, ela trabalha em um rádio designado por software que amplia a segurança de transmissão por voz. Nesses programas, tudo terá continuidade. Em compra direta, o Exército adquiriu mísseis anti-tanque Spike da Israel Aerospace Industry. O cumprimento do contrato dependerá muito mais de Israel do que de Brasil, explicou. Mesmo com a parceria intensa nesse setor, nos últimos anos, Rezende enfatiza que a dependência brasileira com a tecnologia militar de Israel tende a ser cada vez menor. Atualmente, a FAB usa como padrão para combate aéreo os mísseis Derby e Phantom 4, fabricados pela empresa israelense Rafael Advanced Defense System. Porém, eles não serão integrados aos novos caças Saab F-39 Gripen, que vão receber armas europeias. O Brasil fechou contrato com a Suécia para troca de dados, para troca de todos os caças da frota. Como alternativa a Israel, analista em assuntos militares, acredita que o Brasil poderia recorrer aos países do BRICS, principalmente a Rússia, China e Índia, para suprir o problema. Não há grandes obstáculos. Muitos de nossos programas têm parceiros ocidentais que participam da OTAN, como o Gripen. Esse é um obstáculo quase intransponível. Acredito mais na adoção de equipamentos ocidentais, finalizou. A professora do Instituto de Relações Internacionais de Defesa da Universidade Federal do Rio de Janeiro, Adriana Marques, também, ouvindo para a Sputnik Brasil, lembrou que o fornecimento de equipamentos, tecnologia e até treinamento militar por Israel ao Brasil se intensificou ainda mais durante o governo Bolsonaro. Temos que lembrar, inclusive, que o embaixador de Israel, durante a gestão do ex-presidente, foi um general. O que acontece é que, nos últimos anos, houve intensificação desse intercâmbio e a compra de materiais. Mas o Brasil pode diversificar essa cooperação com outros países, afirmou. Mesmo com os posicionamentos... Mesmo com os posicionamentos divergentes em meio ao conflito na faixa de Gaza, Marx vê que não há risco significativo de impacto nas relações militares entre os dois países com relação à demanda trazida pela guerra à indústria bélica de Israel. A especialista acrescentou que momentos de instabilidade mundial sempre levam a maiores investimentos dos governos nas Forças Armadas. Nesse contexto, há um aumento do orçamento para a compra de equipamento, que favorece ainda mais as empresas como essas. Leviatã, a questão energética por trás do conflito em Gaza e o monstro que vive entre os oceanos. Há poucas semanas antes do conflito entre Israel e as forças do Hamas em Gaza, Netanyahu foi à ONU e declarou um novo plano para o Oriente Médio, envolvendo a construção de um corredor econômico que ligaria a Índia à Europa através do território de Israel. Tratava-se da mais importante sinalização política por parte do líder israelense ao Ocidente. O projeto, a que Netanyahu fez alusão, traz de um corredor econômico que se estende desde a Índia até os Emirados Árabes Unidos, passando pela Arábia Saudita, Jordânia e Israel, e finalmente seguindo em direção ao continente europeu. Em suma, esta nada mais é do que uma resposta tardia, esboçada e apoiada pelos Estados Unidos na nova rota da seda de Xi Jinping,
que há tempos tem preocupado a Casa Branca. Afinal, os americanos veem sua influência diminuir rapidamente na arena global, não somente por conta do projeto chinês, como também em função de perda de confiança internacional no dólar causado após a aplicação de sanções econômicas unilaterais contra a Rússia desde o ano passado. Em paralelo, dado o grande importância adquirida pela China ao longo dos últimos anos, os americanos têm usado seu principal aliado no Oriente Médio, justamente Israel, para encabeçar um projeto rival de infraestrutura energética regional, que conta com o apoio de países árabes amigados e a Washington. Está em curso, portanto, uma disputa geopolítica pelo futuro do Oriente Médio. Diante desse contexto, é importante se lembrar da visita que o presidente Assad fez à China em setembro, assinando um acordo de parceria estratégica com Pequim, que agora o coloca, mais uma vez, em uma posição de alvo do Ocidente. Isso porque a nova rota da seda proposta por Xi Jinping em 2013 conta agora com um potencial acesso direto ao mar Mediterrâneo através de portos no litoral da Síria. Pode-se esperar, portanto, por uma nova tentativa ocidental de desestabilização do governo Assad, que já teve início por conta dos ataques de Israel a aeroportos sírios desde 2017. Isso é apenas o começo de uma série de ações que visarão incitar o caos no país árabe. Aliás, a Síria encontra-se principalmente, parcialmente ocupada por tropas americanas, justamente em suas regiões produtoras de petróleo. E aqui chegamos ao ponto principal de toda a questão. Afinal, quando se fala de Oriente Médio, é impossível deixar de lado o fator energético. Ora, por ser rica em petróleo e gás natural, a região tem sido alvo frequente da atenção de americanos e europeus desde meados do século XX. Diante desse quadro, é que Israel hoje se propôs a ser um hub de fornecimento de gás à Europa, sobretudo em função dos cortes aprovados pela União Europeia às importações de commodities da Rússia a partir de 2022. Não à toa, um acordo de fornecimento de energia trilateral foi assinado em junho do ano passado entre a União Europeia, o Egito e Israel. Acordo esse que desempenha um papel importante na estratégia econômica do Ocidente de tentar se livrar da energia russa. É preciso ter em mente que, há alguns anos, os europeus realizaram uma pesquisa geológica na porção leste do mar Mediterrâneo, encontrando então um enorme bacia de gás natural na região apelidada de Leviatã. Essa bacia localiza-se justamente dentro das zonas econômicas marítimas de Israel e da Palestina, no que toca à faixa de Gaza, além da Síria e do Líbano. Assim sendo, caso Israel desmantele o comando do Hamas em Gaza e estabeleça de fato o controle político da região, como pretende Netanyahu, o governo de Tel Aviv deterá o controle da maior parte dessa bacia, levando a cabo o projeto de se tornar um dos principais hubs de fornecimento energético à Europa. Desnuda-se assim o caráter energético subjacente ao conflito hoje na faixa de Gaza, em que o Ocidente, capitaneado pelos Estados Unidos, correu para apoiar Israel de forma incondicional, independentemente das atrocidades cometidas pelos ataques de Tel Aviv no enclave palestino, que já resultaram em mais de 11 mil mortos. Israel, por sua vez, como Estado-chave para a manutenção da hegemonia regional estadunidense, tenta explorar a situação para seu próprio benefício, usando os ataques do Hamas do dia 7 de outubro como justificativa para agir sem qualquer consideração para as pessoas humanas oriundas de sua resposta evidentemente desproporcional. Quando, em contrapartida, o Conselho de Segurança da ONU tentou resolver o conflito no Oriente Médio de forma diplomática, os Estados Unidos repetidamente vetaram as propostas de resolução pedindo um cessar-fogo em Gaza. Gaza que, aliás, está justamente de frente de por parte da bacia de gás de Leviatã, mas que não possui quaisquer condições atuais de a explorar. Vale lembrar que Israel tem bloqueado Gaza no mar Mediterrâneo pelo menos desde 2007. Hoje, por sua vez, com a perspectiva de controlar toda a região em um futuro próximo, Tel Aviv não só obterá pleno domínio da porção palestina do gás natural existente na bacia de Leviatã, como também atenderá por tabela aos interesses geoeconômicos do Ocidente no Oriente Médio. E assim, os Estados Unidos, principais arquitetos por trás da chamada independência europeia do gás russo, alcançam mais um objetivo de longa data de sua política externa. Primeiro, fortalece a posição de seu principal parceiro no Oriente Médio, a saber de Israel. E, em segundo lugar, ajuda os europeus a não mais comprar a energia russa. Todos esses fatores fazem do conflito à faixa de Gaza um momento essencial para a estratégia americana na região. Em outras palavras, pela desestabilização do Oriente Médio, os Estados Unidos, através de Israel, eliminam a concorrência dos russos no mercado energético europeu, ao mesmo tempo em que buscam controlar os recursos naturais da região por meio de parcerias com países como
Arábia Saudita e Emirados Árabes Unidos. Enquanto isso acontece, Israel tenta empurrar os palestinos para o Egito e a Jordânia, no intuito de extinguir a questão palestina de uma vez por todas. Novamente, um testemunho desenrolado de um conflito sangrento que, no final das contas, atende aos interesses geopolíticos de Washington. A bacia de gás de Leviatã, por fim, refere-se a um monstro marinho encontrado em alguns relatos espalhados pelo Velho Testamento. Tudo parece estar conectado, então, afinal, o monstro da vez no Oriente Médio trata-se de uma potência do mar banhada por dois oceanos, de um lado pelo Pacífico e do outro pelo Atlântico. Leviatã, a questão energética por trás do conflito em Gaza e o monstro que vive entre os oceanos. O Valdir da Silva Bezerra.